Oi, pessoal, tudo bem? Bom, primeiramente, muito obrigada pelas mensagens, tanto aqui no YouTube quanto no meu WhatsApp, tá? Eu tô muito debilitada ainda, mas eu tô vindo aqui escondida da minha família para fazer um vídeo para vocês, tá bom? Ó, aqui tá tudo sujo, tá, gente? Vocês não reparam, não. Aqui, ó, os trofito Capricórnio estão floridos, tá? Esse aqui é o Telocactus rubrospinus, se eu não me engano, tá? Aqui, gente, ó. Eu esqueci o nome desse cacto, acho que é uma epitilantra, uma coisa assim, é um nome diferente, tá? E ele é a primeira vez que ele floresce aqui. Desculpa a sombra aí, gente, mas tá com sombrite. Porque tem alguns cactos meus que estão queimando, tá bom? Tá tudo bem aqui, só tá muito sujo, ó. E aqui tem mais botões, tá? Mas a flor é assim. Deixa eu sair aqui pra vocês verem. Agora eu vou fazer sombra pra mostrar vocês de perto as flores, tá bom? Ó. Eu esqueci o nome dela. Ela nunca floresceu, é a primeira vez, tá? Demorou muitos anos. Ó, essa aqui também é do Capricórnio. E esse aqui também é do Capricórnio. Aqui ficou aberta, o cachorro da minha mãe fez um monte de necessidade dele aqui. Mas como vocês podem ver, gente, olha, esse meu astrofito que ele é variegata, ele, ó, deve abrir, tá? Aqui vai abrir também, tá bom? Aqui, ó, também vai ter flores, tá bom? Cheio de mudinhas, uma tucana, o super cabuto. Olha aqui, esse aqui é o tamanhozão dele, ó. Tá? Vai ser um vídeo, gente, mas pra poder dar uma satisfação a vocês com relação à minha doença, tá? Eu vou deixar aqui a imagem aqui numa flor bem bonita pra gente poder conversar só um minuto, tá bom? O que que aconteceu comigo, gente? Eu dei duas paradas cardíacas, tá bom? A primeira foi de 8 minutos e a segunda foi de 20 minutos. Aí foi preciso dar aquele choque em mim. Desculpa, gente, eu sempre aperto esse botão. Aí foi preciso dar o choque, né, pra me voltar. E eu fiquei entubada, tá bom? E acabei dando trombose no coração, tá? E essa trombose, gente, o que que acontece? Ela tipo que deu um coágulo, sabe? Deu um coágulo no meu coração, né? Eu não sei explicar, não, gente. Talvez alguém aí que esteja vivendo sabe entender melhor, porque assim, eu sinceramente, quando eu li o meu laudo, eu fiquei muito assustada, porque eu tenho 43 anos, eu não tenho problema de pressão, de colesterol, de nada. Então, eu virei até notícia no hospital, porque ninguém acreditava que eu, com 43 anos, tinha tido praticamente duas paradas cardíacas emocional, tá? E tem gente que fala que depressão é frescura. Isso não é brincadeira, tá? Não é. Não é mesmo. É uma pena que certas pessoas sejam tão ignorantes a ponto de pensar uma coisa dessa. Depressão não é frescura. Ansiedade não é frescura. Entendeu? E a minha é muito avançada. Por isso que às vezes eu sumo. Entendeu? Eu não tô aqui pedindo pra ninguém ter pena de mim, pelo contrário, a única coisa que eu peço a vocês é que orem por mim, tá? Pra eu ficar boa logo, porque hoje eu já passei mal mais cedo. E foi o mesmo sintomas que eu senti. Então, assim, eu acredito que se eu der um terceiro infarto, em menos de um mês, né? Eu provavelmente não vou sobreviver, né? E eu não quero morrer, né? Tem muita coisa pra me fazer aqui ainda. Aqui no rabo de gato, gente, ó, também tem flores, tá? Mas infelizmente, gente, eu tô muito impossibilitada de ficar olhando para baixo, de eu não posso andar, são 30 dias de repouso, tá bom? Aqui tá muito sujo, o cachorro da minha mãe fez cocô aqui em tudo. Foi só eu ficar fora, né? Porque eu fiquei fora
Aí eu fiquei 5 dias na UTI, tá? E 2 dias no quarto. Então, assim, não é fácil não, gente. Eu tenho que pedir a moça que me ajuda para dar uma olhada, porque, olha, eu não sei se é queimado, porque o sol tá muito quente. Entendeu? Ah, essa aqui vai se abrir hoje, ó. Tá vendo lá as coisas do cachorro lá, olha. Ó, o cachorro da minha mãe, ele vem aqui só pra fazer as necessidades dele. Ele tem que ficar de olho, porque senão às vezes ele vai queimar minhas plantas. Vai sair um vídeo, gente. Vocês me perdoem um pouco errado, entendeu? Mas é porque eu tô aqui escondida da minha família. Que vocês me pegarem aqui, eu acho que eles me batem. Mas é porque eu fico muito preocupada com vocês, né? Eu vou deixar meu WhatsApp aqui, caso alguém queira falar comigo, entendeu? Mas eu não tô trabalhando no momento, não, tá, gente? Eu não tenho condições. Eu tô andando de muleta. Então aqui não tem como eu ficar de muleta e fazer vídeo. Então eu tô andando sozinha, tô fazendo um esforço que eu não deveria, somente mesmo para dar satisfação para vocês e para vocês verem, ó. É só a gente acontecer alguma coisa com a gente que olha a sujeira que fica. Mas a moça vai limpar tudo aqui para mim. Eu peço desculpa para vocês por causa da sujeira, mas infelizmente eu não estava aqui, né? E aí eu que cuido de tudo, né? Então é complicado. Mas graças a Deus os cacos estão floridos, eles não sentiram, não morreu nenhum, tá? E eu vou ali em cima mostrar mais uma novidade ali para vocês. Bom, gente, olha que lindeza. Esse super cabuto, se eu não me engano. Ele é raro, tá? E ele floresceu. Foi a primeira vez que ele floresce assim, tá? Sempre aborta os botões. Vou até tirar uma foto para colocar como capa aqui do vídeo. Olha aí que lindo. Tá? Esse é mais raro, tá, gente? Aqui, ó. Tem algumas comprinhas que eu fiz ali embaixo também, mas eu vou deixar para o próximo vídeo, tá, gente? Porque eu não posso demorar aqui. Se a minha mãe me pega aqui, os meus filhos, nossa Deus! E aqui, gente, deve estar uns 40 graus aqui de baixo, tá? Ó, por aqui tá tudo bem. Aqui floresceu, infelizmente eu perdi, pois eu não estava aqui, tá? Pera um pouquinho, deixa eu subir aqui. O vídeo não vai ficar assim muito bom, né? Apertei o botão de novo. O vídeo não vai ficar 100% igual os outros, não, gente. Mas eu espero que vocês consigam me compreender por causa da minha disponibilidade. Ah, deixa pra lá. A minha disposição, tá? A meu estado de saúde, tá? É, foi uma coisa bem grave mesmo, entendeu? Eu vou ter que tomar remédio pro coração e pro coágulo por 1 ano. Agora eu tô hipertensa também. Então, assim, mas mesmo assim, eu me preocupo com vocês porque vocês não esquecem, né, de mim. Cada hora é uma mensagem mais linda, muita oração. Eu só não tô respondendo, tá, gente? Porque é muita gente. Muita gente, e assim, eu tomo remédio de manhã até anoitecer, tá? A minha vida, eu já tomava muito remédio para depressão e ansiedade, ó, aqui também tem flor. Até não vou ficar falando muitos nomes, não. Aqui é mais um bate-papo, tá? Sobre a minha doença. Ali também, ó, vai sair uma florzinha pra mim poder atualizar vocês, porque às vezes tem muita gente que tá me mandando mensagem. Espera, tá, gente? Eu tenho que escorar aqui na parede pra me poder não cair. Eu só não sei como é que eu vou voltar. Aqui tem a lobívia da minha, mas olha o cachorro da minha mãe. Vou ver se eu consigo colocar uma mancha aí pra isso não aparecer. Mas infelizmente eu não tenho culpa. No momento eu tô dependendo de praticamente todo mundo, até pra tomar banho, tá, gente? Tipo, abaixar assim, ó. Pra mim é muito complicado, tá? Aqui tem que ser limpo. Aqui as minhas comprinhas que eu fiz, ó, tão lindos. Aqui tem uma flor, tá? E aqui o que mais me surpreendeu, olha a quantidade de flor que esse cacto deu e eu não vi. Eu até coloquei no outro vídeo, né? Aqui o cacto rendado, a milharia do Ui. Tá com flor.
E olha isso aqui, gente. Esse cacto ele se abriu. Olha, devido, sei lá, muita água, não sei. Só que aconteceu, ele sempre me dá mudas laterais. Eu ia jogar ele fora e eu vi aqui que ele floresceu, ó. Tá vendo? Pera, deixa eu ver se eu consigo mostrar, porque eu não consigo ficar muito tempo abaixado. É o cacto que floresceu, não foi as mudinhas. Mesmo ele nesse estado, ele floresceu. Eu achei isso lindo. Tá? Por aqui, ó, não tem mais não. Só aqui a plumosa que vai florescer. Tá? Ela vai florescer de novo. Eu espero de coração que vocês consigam entender a minha situação. Entendeu? É, meu caso é um pouco grave. Eu tenho cardiologista agora. Hoje, vou colocar o vídeo agora no canal. Hoje é quinta-feira. Amanhã eu já tenho cardiologista. Então, assim, eu vou passar devagarzinho, tá, gente? Porque lá eu tô andando de muleta, tá? O meu caso é meio grave, tá, gente? Meio grave mesmo. Requer muitos cuidados, dieta. E eu não. Ai, que saco, toda hora eu aperto esse botão. Desculpa, gente, me perdoe. O celular tá super aquecendo aqui, tá muito quente, não é bom nem pra mim. Então, assim, eu tô com muitas limitações, gente. A única coisa que eu peço pra Deus e pra vocês que realmente gostam de mim, gostam do meu canal, é que vocês orem por mim, tá bom? Mesmo que o vídeo fique ruim, né? Porque tem sempre alguém que reclama de alguma coisa. Mas eu espero um pouco de respeito e empatia, né? Pela minha condição, né? De saúde. Eu não tô conseguindo. Tá vendo como é que eu tô andando devagar? Eu não consigo andar mais rápido do que isso. Mas mesmo assim, pelo respeito, o amor e o carinho que eu tenho por vocês durante todos esses anos, eu venho aqui, tá? Só pra dar, uma satisfação, né? Porque eu sei que vocês vão ficar preocupados, mas acho que aqui um cacto morreu, gente, olha. O cacto do Fernando. Infelizmente, acho que ele foi embora. Depois eu vou pedir pra moça olhar pra mim. E conforme eu for tendo notícias, gente, assim, da minha saúde, o que que tá acontecendo, eu vou gravando vídeos pra vocês, tá? E vou falando e vou mostrando alguma flor, tá? Aí eu vou terminar por aqui com esse super cabuto lindo, maravilhoso aqui, porque a flor dele tá demais. É linda. Linda, linda, linda e é grande. E eu peguei ele tão pequeno, gente, tive que ter muita paciência para esperar essa floração. Tá bom? Eu tô começando a tremer um pouco. Então eu vou parar por aqui. Fiquem com Deus, orem por mim e até breve.